vez que eu vou para um lugar diferente, eu aprendo mais sobre essa riqueza cultural do Brasil. É espetacular ver como eles vivem, né? É, como eles se adaptam a essa vida, a vida ribeirinha, né? A gente percebe que a gente está diante de um Brasil muito grande. E a gente vai entendendo que nós somos parecidos, mas não somos iguais, mas que nós temos uma coisa que nos une, que é esse amor à nossa terra, à nossa história. Isso é fundamental. Isso faz da gente uma nação. A criação do município de Laranjal do Jari é muito mais antes da própria criação da vinda da fábrica Jari Celulose para cá. Porque já existia um povoado ali chamado Cachoeira de Santo Antônio, Padaria, logo em seguida Samaúma. Aqui é conhecido como Inharim na língua indígena, porque aqui é o Rio da Castanha. Eu já faço desde a idade de 14 anos que eu tiro castanha. Vou fazer 60 anos agora, dia 12 de junho. Chega mês de fevereiro, você entra para os castanhais, e lá você vai fazer a colheita. Você colhe os ouriços debaixo da castanheira, né? Com cuidado também, que mês de fevereiro ainda elas estão caindo muito, e é muito arriscado. Você tem que deixar cair, quanto mais tempo passar, já o correto seria mês de março. Você entrar e fazer a colheita, que aí você não corre o risco de ouriço te bater e te matar. E você monta lá, junto os ouriços, coloca no local lá onde já tem um quebradorzinho, onde tem uma pedra. Você chega lá, quebra os ouriços, carrega, a gente coloca no paneiro as emendas, coloca num paiol de castanha que a gente tem na beira da estrada lá, para transportar para cá, para dentro da vila. Como vocês viram ali, as castanhas já lavadas, toda prontinha para negociar. Antes da fábrica da Jari Celulose chegar, já existia aqui comércio, de escambo, de troca de mercadoria. Porque nós exportávamos a castanha, a balata, o couro, a seringa, a copaíba, a andiroba. Aí veio Daniel Kent Ludwig com o sonho de transformar aqui o maior centro produtor de papel e de comida do mundo. Aí se vem a Jari Celulose, a fábrica Jari Celulose, com todo aquele potencial, com toda aquela estrutura, e começaram a chegar as pessoas para morar. Começaram a ser arredimentadas pessoas do Nordeste, principalmente do Maranhão, Piauí, e muito maior assim do Maranhão, trazendo para cá. Aí vinham as pessoas que vinham empregadas e vinham as pessoas que não vinham empregadas, que vinham aventurar. Aí não tinham onde morar, para onde iam, atravessavam o rio
e construiu suas casas em cima de palafitas na beira do rio. É, Laranjal do Jari, o primeiro nome era Beiradão, porque ele ficava todo na margem do rio, todo, todo. Não tinha parte alta da cidade, toda era a margem do rio. Laranjal do Jari nasceu das águas, tanto que as águas entram, as águas vão, as águas lavam, as águas renovam. E existe esse amor, esse carinho, porque se tu for andar pela cidade, tu vai ver na Malvina, tu vai ver no outro bairro que é do outro lado, lado esquerdo, lado direito, do início do povoamento, por causa do Beiradão. As casas estão em cima do rio, não tem o ordenamento, tudo é jogado. E o ribeirinho não, ele não faz isso. A casa dele fica na margem do rio. E ele faz o banheiro dele para fazer suas necessidades fisiológicas lá no fundo. O lixo dele, ele condiciona, ele guarda. Então, os verdadeiros ribeirinhos, eles têm o respeito. Por quê? Porque é do rio que vem a comida, a cura, a alegria, o banho, a água. E essa relação, ela é harmoniosa. Mais de 5 mil homens lá do outro lado, solteiros, vindo do Nordeste, maranhenses. Aí não tinham mulheres. E as mulheres, por sua... as mulheres não, que não foram elas. Foram pessoas de má índole que começaram a criar esse centro de prazer aqui desse outro lado, criando as boates e traziam essas mulheres para cá. Aí chegavam lá no Maranhão e outra cidade do Nordeste e diziam assim mesmo, vou te levar lá pro Jari, tu vai ser cozinheira, tu vai trabalhar na casa de fulano. Quando chegavam aqui, elas tinham que se prostituir. Teve uma época que Laranjal do Jari foi considerado como o maior centro de prostituição do mundo. Você sabe o que é isso? No meio da Amazônia, uma cidade pequena, é o maior centro de prostituição do mundo, porque era algo que era explícito. Era explícito. Com 30 anos, no município de Laranjal do Jari, nós já temos pessoas que nasceram efetivamente em Laranjal do Jari. E nós estamos a todo custo batalhando para criarmos uma identidade cultural, né? Uma identidade política, uma identidade que torne o nosso município cada vez mais representativo nesse estado que aparentemente é pequeno, mas que em alguns momentos se torna as políticas públicas muito distantes da nossa realidade. A vida aqui no Jari é uma delícia, uma qualidade de vida assim de raro encontro, né? E aí você pode realmente ter, vislumbrar várias possibilidades e daqui você consegue extrair, né, a essência da vida, né? Uma essência simples, mas uma essência muito feliz. Da população de Laranjal do Jari que mora na área de palafitas, não é? Então hoje é uma população que diretamente foi atingida com as cheias do rio Jari. Cheia, pessoas perdendo suas coisas, sendo tiradas das suas casas e levadas para o local. Aí a caravana chega, trazendo essa esperança para a gente. E a gente não está só. E isso a gente agradece muito, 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 muito. Vocês trouxeram esperança para nós. Nós estamos com esperança, agora nós estamos fortalecidos, nós estamos felizes, as crianças estão felizes, porque por mais que tivesse todo esse problema dessa catástrofe, da enchente, os pais, as famílias tivessem agilizado, mas quando o filho chega hoje feliz, mãe, eu passei o dia brincando, mãe, eu vi o cinema, porque nós estamos carentes dessas coisas. E a caravana chega nesse momento, ela chegou no momento certo. Porque nós somos um povo forte, porque nós somos um povo solidário. A solidariedade, ela supera qualquer desafio.
Unicef já trabalha com Laranjal do Jari há alguns anos, através da iniciativa Selo Unicef. E o município mais uma vez está participando do Selo Unicef com a gente, na edição 2017-2020. Então a caravana vem num momento que a cidade enfrenta uma enchente, um problema de cheia do rio da cidade, então um problema um pouco difícil, uma situação complexa. E a caravana vem para trazer um pouco de inspiração, né, de fé, de que uma gestão municipal que trabalha com a intersetorialidade consegue melhorar a vida de crianças e adolescentes. Compreendendo as duas matrizes estéticas culturais brasileiras que estão nesse contexto, a gente trouxe como conteúdo para os assuntos que a gente trabalha com professores a discutir uma possível tradução das duas leis que tornam obrigatório o ensino da cultura africana no Brasil, que é o que vem a partir de diáspora africana, e o ensino da cultura indígena, que partiu desses dois contextos para falar de quê? Identidades, diversidades e cultura popular. Meu nome é Fernanda, a gente está no Querogão, no Laranjal do Jari, no Esporte Querogão. E eu gostei muito daqui. Eu vou assistir cinema e me deram camiseta. E depois? Aí depois eu fui aqui no esporte brincar. Eu gostei muito de ficar aqui para mim. Eu quero de novo vir amanhã para cá porque eu adorei. Muita brincadeira que era de muito legal. A gente amou isso. E a gente muito gostou disso. A gente ficou animada para vir aqui. Uhul! É muita paixão, é muita vontade de ver no olhinho de cada criança um sol abrindo, uma energia linda. As crianças ficam felizes, os professores entendem esse movimento, entendem a necessidade da gente estimulá-los e entendem que é possível sim mudar um quadro, modificar algo com pouco, com pequenas coisas. Mas com todo mundo dando a mão, a gente consegue avançar. Ser uma cidade nova nesse contexto de contemporaneidades, ela vai dialogar com problemas que são muito latentes. Mas a gente também percebe que existem políticas públicas a favor de minimizar esses problemas. E a gente vai saber que, como uma cidade nova, ela sofreu abusos. Abusos em todos os sentidos. Abusos quando se abre uma estrada e não se pensa nas consequências naturais que a própria natureza volta para os seus cursos e para os seus leitos, abusos quando não se respeitam os direitos de povos indígenas e também de crianças, e abusos de não compreender que a gente está instituindo um território novo de conhecimento e saberes. Mas o que é mais significativo é que a gente percebe que tanto as políticas públicas quanto os professores estão envolvidos na melhoria da qualidade do ensino. E isso passa intrinsecamente pela relação que se estabelece com a natureza e com o que é sagrado para esses povos. Thank you.
muito intenso, de muita intensidade, plano A, plano B, crianças felizes, crianças brincando, crianças sujas de brincar e 200 professores na formação. Então a gente sai daqui muito empolgado e muito feliz por contribuir com a educação em Laranjal do Jari. Laranjal do Jari, como outros muitos municípios aqui no estado do Amapá, tem alguns indicadores difíceis e complexos mesmo de serem resolvidos na área de educação, na área de saúde, na área da assistência social. E o selo Unicef oferece uma oportunidade de trabalhar a gestão municipal baseada em dados para melhorar a qualidade de vida de crianças e adolescentes aqui no município. Na prática, é você ter bons índices na saúde, você ter índices ainda melhores na educação e índices melhores ainda na assistência social. Então, assim, quando você pensa em política pública, né, você percebe que a política pública, ela não enxerga a cor, né? Ela não deve enxergar o credo, ela não deve enxergar se é homem ou se é mulher. Ela assiste a tudo e a todos de maneira igualitária. Então, assim, é o que representa efetivamente o selo para a gente, porque eu penso que se nós conseguirmos, independente de ganhar, né, o selo, a representação daquilo que ele é e das portas que ele poderá abrir, né, às vezes as pessoas precisam desse estímulo para fazer o dever de casa, né? E é isso que nós almejamos. Querer que todos entendam a necessidade de fazer o dever de casa. Thank you.
expectativa para rasgar esse rio Amazonas, aí o rio Tapajós, né? Encontrar o encontro das águas no meio do caminho e chegar lá em Juruti para levar a caravana por todo esse Brasil, que é a nossa missão, né? Chegar onde muitas pessoas não chegam. O tamanho do Brasil, né? Grande. O encontro com o Brasil, que tão pouca gente aqui do Brasil conhece, né? Lugar lindo, simples e bonito. A gente é cercado por rios, né? Juruti praticamente cercado por rios. O maior é aqui o rio Amazonas, que também é a hidrovia, né? A nossa hidrovia. Juruti fica no extremo oeste do Pará, a 800 quilômetros de Belém, e fica com essas duas conexões entre o Manaus e Belém. Viver em Juruti é mágico e, sem dúvida alguma, é uma cidade que você consegue ver uma cultura muito forte, as pessoas têm uma ligação muito forte, seja com a música, seja com as artes, seja com o esporte. Então, é uma cidade que você consegue viver tudo com muita energia. Juruti é uma cidade pequena que experimentou esse desenvolvimento, digamos assim, um pouco mais elevado com a chegada do empreendimento de mineração, mas o que predomina aqui é a agricultura, né? A agricultura de subsistência, as comunidades trabalham com produção de farinha, derivados da farinha, frutas. O município de Juruti é um município que tem 200 anos de existência, de cidade elevada tem 136 anos, muito conhecido pela mineradora que vive aqui e também, principalmente, pela cultura. Aqui nós temos o Festival das Tribos, Mundurucus e Muirapinima, um festival muito bonito, destaque, já conhecido no mundo inteiro, com a sua população girando em torno de 60 mil habitantes. Nós temos uma média de 120 escolas, com 14 mil alunos agora no censo de 2019. Imagina que tem comunidade, que nós temos escolas, que são 6 horas de lancha daqui da sede do município até chegar nesta comunidade. E lá tem crianças. E lá eles precisam aprender, porque eles são brasileiros. Eles são cidadãos do Pará e do município de Juruti. É um desafio, né? Primeiro que para chegar, a gente leva longos dias aí para estar, né, na cidade. Para falar com eles também não é fácil, né? Porque é diferente a comunicação, precisa atravessar o rio, precisa lidar com outras comunidades que muitas vezes não tem sinal, né, de celular. Então a gente precisa estar um tempo maior, entender o tempo do município e para fazer esse contato à distância e para estar aqui com eles, né? É claro que você fala Amazônia, as pessoas que vão pensar é tudo a mesma coisa, mas não é. Igual você falar África. A África são diversos países que compõem a África, igual a Amazônia, né? Cada povo dentro da Amazônia, ele vive de uma maneira, apesar de você estar no bioma amazônico, né? Então, assim, a gente viveu muitas experiências, mas nunca estivemos em Juruti. Juruti tem um jeito Juruti de viver, apesar de seu município estar dentro da Amazônia, né? Lábrea tem um jeito Lábrea de viver. Então, apesar da gente estar no mesmo bioma, é sempre uma aprendizagem, né? Porque as pessoas têm características muito peculiares daquela região, né? Elas vivem de maneira diferente, independente delas estarem na Amazônia. Então, a gente aprendeu muito a lidar com essa diversidade toda, né? A gente foi desenvolvendo um método, uma pedagogia capaz de conversar com esses contextos todos. Acho que essa é a grande riqueza da caravana, né?
agora, hein, Pato? E agora a gente vai começar a caravana. Quem gosta de futebol? Testa aí! Pô, tá com febre aí, amigão? Que houve aí, amigão? Tá bem? Que tá assim, cara? Vamos lá! No 3, hein? Agora não é pra ir no 1, tá? 1! 2! Já! Eu fiquei muito feliz, assim, porque realmente é uma coisa muito realizadora, assim, para mim. Porque dentro da área da educação física, a gente sabe que dar aula para o povo mais nativo, assim, mais para a chegada dos indígenas e tudo mais, é uma aula muito diferente, assim. Uma questão muito, assim, de eles responderem de forma diferente, eles são muito mais rápidos em pegar as atividades. Então é um desafio, assim, para nós, assim. E lá no Rio Grande do Sul, lá onde eu moro, tem muito indígena também, né? Eu tenho muitos colegas que são indígenas lá também. E a gente troca muita experiência, né? Mas a gente não teve, assim, a prática mesmo, né? De chegar e vir até um lugar como esse aqui, realmente dar uma aula e passar pela experiência, assim. Então tá sendo muito bom, assim, para mim. Eu tô achando muito bom, tô muito alegre mesmo, assim. Sentimento de felicidade. São muito carinhosos, assim. E a gente consegue criar uma relação bem próxima, assim, de saber o nome deles e eles nos chamarem já pelo nome. Eu recebi alguns abraços aí e dão tchau também, assim. Realmente é um povo que é muito acolhedor. Ah, o que eu levo para casa, eu acho que é a experiência, né? Acho que foi para isso que eu vim, né? Pela experiência, né? A experiência de poder realizar a atividade da caravana e também de ter conhecido aqui esse povo, essa cidade aqui, que é muito bonito aqui. Joguei bola, como vocês podem ver, aqui com o professor Mauri, ele é muito legal. E agora a gente ia jogar tênis aqui, eu tô aqui gravando com o senhor. Não quer dizer que eu tô te atrapalhando? Não, você não tá me atrapalhando. Então vamos lá jogar tênis, na Amazônia, assim, é como se a gente que é da cidade grande, né, de uma cultura tão diferente, né, a cultura da terra, né, de você viver ligado por estradas que são pavimentadas e que
não sofrem nenhum tipo de ação da natureza, quer dizer, é uma vida mais controlada, né? A energia é controlada, a luminosidade é controlada, a ligação das cidades é controlada e você tá na Amazônia, é você viver mais a influência da natureza, né? Você viver mais sobre a organização da natureza. Então, a sensação que a gente tem é uma sensação de abdução, assim, parece que você está num outro ambiente, você está fora de uma realidade. Então, a Amazônia, ela tem esse poder, né? Eu diria que é até um poder, parece um poder mágico, assim, de te transportar. Talvez por isso que as pessoas que vêm para a Amazônia, elas sintam, elas tenham sensações, assim, tão distintas, né? A gente está aqui na beira do rio Amazonas, olha o tamanho disso, né? É muita água. Você é cercado de floresta por muitos lados e numa imensidão de água, né? Isso gera todo um modo de viver das pessoas muito distinto, né? Muito diferente do que a gente está acostumado normalmente, né? Isso tem um impacto direto também na questão da cultura corporal das pessoas que vivem aqui, né? Elas corporalmente são muito diferentes, porque elas têm espaço, né? Como diz o povo da roça em São Paulo, diz que elas têm largueza, né? Elas têm distância, né? E essa distância tem um impacto direto na formação da cultura corporal delas. Então, elas dançam mais, elas brincam mais, elas jogam mais, elas são mais ligadas às questões corporais, né? Pesquisando, conheci uma festa que tem aqui, chamada Festa Tribal, que contempla duas associações folclóricas, a tribo Munduruku e a tribo Muriapinima, e que todo ano, no mês de julho, eles contam a história dos povos nativos do Brasil, não necessariamente só da Amazônia, mas dos povos nativos do Brasil. Uma festa lindíssima, numa cidade de aproximadamente 55 mil habitantes e que recebe uns 30 mil visitantes nesse período, que é o mês de julho, final de julho. E o resto do Brasil não sabe que existe. Eu sou a raça, sou a galera. A gente percebe que a gente está diante de um Brasil muito grande. Às vezes a gente reduz o Brasil a apenas uma manifestação cultural, a um contexto cultural, a um comportamento, não. A gente tem que falar de Brasis, são vários Brasis. E aqui no Pará isso fica bem forte, porque desde a alimentação, das comidas, né, peculiares daqui, a gente tem uma música muito forte, com identidade muito própria do povo. E que cada vez mais que a gente encontra essas diversidades, a gente pensa como é importante valorizar a cultura dessas pessoas, para que elas aprendam o quanto tem de valor a sua própria arte, a sua própria música, a sua própria vida. Nós somos um povo hospitaleiro, acolhedor, que ainda preserva as raízes, a conexão entre as pessoas e a vida em comunidade. Peguei vocês. Só que vocês têm que ficar olhando pra mim, porque quem decide a hora de parar sou eu. Então, você vai tocar, mas vai ficar de olho. Porque na hora que eu quiser, eu toco de novo. Combinado? Vamos lá, atenção, hein? Mais forte. Ai, ai, ai. Ah, não. Respirou? Não.
Olha só, agora é fazer um joguinho com a bola. Tá bom? O futebol é com a mão ou com o pé? Com o pé. Não usa a mão, não? Não. Só a mão, mas é de bom no futebol. Então, no futebol é mais com o pé, certo? E aí, fazer um joguinho agora, você vai pegar a bola. E no primeiro momento, você vai fazer dupla e vou jogar em dupla. Uma tocando pra outra, tá? Em movimentação. Vai lá, pega a bola, por favor, a dupla. Pega a bola. Só dupla. Opa! Primeira vez que eu caí na água, a água me escolheu, né? E nunca mais saí. Eu sou apaixonada com água até hoje. E eu comecei a treinar todos os dias muito cedo, porque eu decidi ser uma atleta olímpica muito cedo. Eu não sabia quais seriam os caminhos que me levariam até lá, mas independente desses caminhos, eu estava com muita vontade. Sempre dei prioridade mesmo para o esporte. Essa é a realidade, para os meus sonhos. Essa construção foram de praticamente 20 anos nadando todos os dias. Sem folga, sem festa, sem carnaval, sem feriado, com férias curtas. Mas eu não reclamava, não. É lógico que não é fácil. Tem alguns momentos de altos e baixos ao longo da carreira, onde você vai vendo alguns amigos ficando para trás. Acredito que eu fiz uma trajetória que fui fazendo uma progressão mesmo, até conseguir chegar no Rio, na Olimpíada, em casa. Foram os dias mais felizes da minha vida. O dia mais feliz da minha vida foi quando eu consegui a vaga. Eu chorei muito de alegria, e chorar de alegria é uma sensação muito diferente, né? Muito bom você saber que todo o esforço que você teve valeu a pena, e por mais que seja um momento, foi um momento lindo e que eu levo para sempre. Sempre vai estar guardado no meu coração. Todo mundo no mundo tinha que ter o direito de vir aqui, se banhar em um lugar desse, ver essa natureza, repensar um pouco os nossos conceitos, nossos valores, né? Que às vezes na correria de uma cidade grande a gente não consegue perceber. E quando a gente para, escuta e pensa e cheira aquele cheirinho de verde, com essa água aqui, ó, no meu pé, batendo no meu pé, não tem explicação. Isso daqui, com certeza, é vida, né? Ai! Oh, gol! Ufa! Só na cabeça, Maria. Suando muito, mas tá valendo. Show de bola, vem cá. O que tem de mais difícil de dar aula aqui na Amazônia? Acho que tá louco. Falou imenso. Mas, porém, as crianças são bem participativas. Caramba, legal! E o calor? Calor, acho que a temperatura foi uma mudança bem radical. É, a gente não estava tão acostumado assim. A gente sabia que ia ser quente, mas não tanto. Eu venho do Rio Grande do Sul e quando recebi o convite, eu pensei muito que era uma oportunidade de conhecer uma cultura extremamente diferente. E de troca de conhecimento também, para a gente poder levar também para o Rio Grande do Sul o que esse povo aqui tem de cultura, de riqueza e de conhecimento. Nunca vim tão longe no Brasil, nem em viagem alguma. Nossa, a gente viajou muito. Sensacional. A gente viajou bastante, mas está valendo muito a pena. Apesar do calor, que a gente está demorando a se adaptar, não sei se a gente vai conseguir se adaptar, mas... Estamos tentando. É, a gente vai conseguir. Às vezes
vezes eu me paro e me pergunto como é que o Brasil se mantém unido, sabe? Porque as crianças chegaram aqui de Juruti, elas falaram para as professoras do Rio Grande do Sul, mas esse país que você mora, você aprendeu a falar português lá? Aí elas falaram, mas a gente mora no Brasil. Mas é tão diferente o sotaque, os hábitos, os jeitos de viver, que parece que é outro país. Porque você imaginou, nós estamos mais ou menos a 4.500 quilômetros de distância do Rio Grande do Sul. É muito longe. A troca, eu costumo dizer que uma roda de conversa entre professores de várias regiões é como se a gente estivesse lendo um livro. Então a gente senta depois junto e troca conhecimento, troca cultura também, né? Porque a gente faz as nossas rodas de conversa e a gente acaba tendo uma riqueza múltipla. Sensacional. Você conhecer um pouco da cultura das pessoas, observar o dia a dia delas, ver que mesmo que debaixo de um sol rachando, a gente está ali trocando uma energia, trocando uma palavra, trocando conhecimento. Eu achei que eu estava vindo para cá para talvez ensinar e me doar, e eu acho que eu acabei aprendendo muito mais. É lindo, as crianças estão ali super educadas, ouvindo, prestando atenção, fazendo tudo o que é pedido na ordem, do jeitinho delas. É um enriquecimento pessoal, né? Você se engrandece, você se sente gigante tanto quanto isso aqui, né? Gente, o amor, né? Porque é amor. Não tem fronteira, não tem limites, a gente vai, faz, eles vão e se entregam, se jogam. E a gente poder deixar algum legado de que o esporte ensina, e realmente ensina, né? É maravilhoso. A caravana tem... Não é apelo, a caravana é diferenciado, é muito diferenciado. Quem nasceu do esporte, chegou no alto rendimento, às vezes a gente perde um pouco dos valores reais que o esporte educativo pode nos trazer. E resgatar esses valores como atleta não tem preço. A capacidade de adaptação do projeto, de adaptação das ações, de adaptação das pessoas. E a gente foi criando uma pedagogia tão capaz de, que mesmo as pessoas que vêm como voluntário, que nunca vieram, elas entram no processo e vão se adaptando. É uma capacidade imensa de renovação, de adaptação e de dar conta, né, dessas nuances todas que é um país gigante como o nosso, que é o Brasil. A troca, eu costumo dizer que uma roda de conversa entre professores de várias regiões é como se a gente estivesse lendo um livro. Então a gente senta depois junto e troca conhecimento, troca cultura também, né? Porque a gente faz as nossas rodas de conversa e a gente acaba tendo uma riqueza múltipla. Sensacional. A caravana dá esse instrumento pra gente, pra essa ferramenta servir também como para um aprendizado da gente. A gente aprende ensinando, é extraordinário. Vim conhecer culturas novas, trazer a nossa cultura de São Paulo para eles, alguma linguagem. A gente para conversar, eles têm muita curiosidade de saber como que funciona São Paulo. E aí a mesma curiosidade que eu vim para saber como funciona aqui, eles têm a curiosidade de saber como que funciona lá. Então uma troca de experiência muito importante, uma coisa muito impactante. A caravana, ela traz novidades, por exemplo, as crianças, elas brincam, né? Mas elas conheceram o slackline, por exemplo. As crianças brincam, mas elas nunca incestaram tantas vezes, porque a gente faz um jeito que as crianças conseguem incestar, né? As crianças brincam, se movimentam,
mas elas têm pouco acesso para a gente para jogar vôlei, a fazer os esportes na escola, né? Eu acho que o desafio da caravana é apresentar para as crianças, né, e para os professores uma possibilidade de conhecer esse acervo cultural que a gente produziu, né, e que às vezes as pessoas elas não têm acesso. Como a gente não tem acesso à cultura do Rio. E eles apresentaram pra gente. É uma troca, né? Eles apresentam coisas que a gente não vive no dia a dia. A gente só vê pelas imagens, pela internet, pela televisão. E a gente também, né? Então essa é a contribuição da caravana. E sempre o poder público para muito pouco para falar de esporte de arte como direito. Então, essa é uma pauta que em todos os municípios, faz 15 anos que a gente faz caravana, em todos os municípios é uma pauta que sempre ela é forte, né? Porque se para pouco para falar disso como direito, como proteção, como possibilidade de usufruir da vida das crianças, né, e se tornarem adultos mais saudáveis, daquilo ser com intencionalidade, não ser só o acaso. Só levo a certeza de que meu país é um país grande, mas é um país bonito, é um país que tem muita história para contar e que a gente precisa entender que viajar apenas pelo Brasil afora não vai mostrar o que o Brasil é. É tão bacana quando as pessoas vão para o Brasil adentro. E é o que a caravana faz. A caravana leva a gente para o Brasil adentro, para os lugares pequenos, para os lugares longínquos, né, que as pessoas nem lembram ou nem sabem que existe. E isso me dá um orgulho danado de ser brasileira. Isso me dá um orgulho danado dos professores de cada lugar onde a gente vai. Porque se a gente está numa cidade grande, a gente reclama, a gente vê os professores que com tão pouco material conseguem fazer coisas tão incríveis, me dá a certeza de que não é o material, sabe? Não é a coisa, o objeto que faz um bom professor, mas é o que ele tem dentro, né? O que ele consegue fazer e criar. E isso a gente tem de sobra nos professores do meu país. A gente está num lugar, né, que a natureza tem uma força muito grande na vida das pessoas, né? O rio é a estrada, o rio é a via de acesso, o rio é o local do alimento, né, do peixe, da pesca, da subsistência das pessoas. A natureza aqui ela tem uma força muito importante na vida dessas pessoas e mostra pra gente, na verdade, que a gente precisa cada dia mais olhar para o meio ambiente, olhar para a natureza e cuidar dela, porque ela tem muito que nos dar, né? E sem natureza, acho que o país fica inóspito. O rio, né, ele traz um pouco de reflexão para a gente, né? O rio tem uma toada, né? Ele tem uma natureza própria, né? A gente sente mais o cheiro, a gente vê mais as coisas, a gente sente mais a natureza. Então a gente sempre vai embora transformado, né? Mudado, né? Não tem como ir embora daqui sem você ser contagiado por tudo isso, né? Essa natureza toda, ela invade a gente. Preocupação enorme com tudo isso aqui, sabe? Porque isso tudo está sofrendo um impacto muito grande pela questão econômica, né? E a gente não pode fechar os olhos e achar que tudo isso é para sempre, porque isso tem prazo para acabar. Se as políticas não convergirem para a gente pensar num modelo sustentável para a Amazônia, o solo daqui é frágil. A gente está num campo de futebol que não foi colocado areia, mas se você olhar as imagens, é um campo de areia. Né, o sol quente, né, ele vai destruindo o solo, então é um bioma muito fragilizado, que a gente não tem como a gente fugir da exploração disso, mas
tem como a gente criar políticas e mecanismos para que isso seja sustentável. E a gente não tem que fazer isso para os americanos ou para os europeus ou para as próximas gerações. A gente tem que fazer isso para agora, né? Para nós mesmos. Porque a gente, se a gente cuidar disso tudo, a gente vai ter possibilidade de usufruir de tudo isso, né? Como a gente está usufruindo aqui. Esse é o nosso desafio como povo, sabe? É conviver com isso aqui de uma maneira sustentável, né? E descobrir soluções, né? Nós temos uma capacidade que os animais não têm, né? Nós humanos, que é a capacidade de imaginar. E eu tenho certeza que o homem, né, os bons humanos, né, os humanos que criam consciência, eles têm capacidade de criar soluções para isso também, né, e de imaginar soluções para tudo isso. Então, essa é a minha esperança, né, que a gente encontre caminhos, né, claro, parte da gente nos mobilizar, mobilizar a escola, mobilizar pensamentos, mas para a gente criar um modelo sustentável de sobrevivência, né? De tudo isso aqui. É uma imensidão, mas isso não é infinito, isso é finito. E acho que depende muito da nossa ação, depende muito da gente.